depois, 2 horas depois, 3 horas depois. 1%? Que não. E aí, Guilherme, qual é o seu comentário sobre a passeata, a carreata do Corinthians? Porra nenhuma, estou me sentindo... Olha, eu tô feliz porque ganhou, mas a passeata no Miracatu, porra nenhuma. E vai vir um caminhão ainda. Me dá licença, eu vou cagar.